the top. Yeah, my mama, she told me don't worry about your size. She says boys like a little more booty to hold a night. Gente, o vídeo de hoje é um vídeo um pouco difícil pra mim. Vou fazer uma pergunta pra vocês. Vocês têm uma melhor amiga? Uma melhor amiga que não te deixa por nada e se você não vive sem ela? Então, eu tinha duas. Uma eu tenho até hoje. Mas a outra eu não tenho mais. Aconteceu que numa aula de escola a gente estava conversando e de repente surgiu um assunto e a gente começou a discutir por causa desse assunto. A gente ainda estava brigando e quando eu pensei que nossa amizade tinha acabado. Eu pensei que fosse uma daquelas nossas dicas de sempre, agora a gente sempre brigava e voltava. Depois que foi passando os dias, passando meses, foi passando. Eu percebi que eu tentei voltar, eu tentei corrigir meu erro, mas já foi fácil. Os pais dela não queriam mais que ela andasse comigo. Por causa de um negócio desse, por causa de uma conversa, nossa amizade acabou. E ela é aquela tipo de amiga, sabe? Aquela bem conectada na internet. Ela editava minhas fotos pra eu postar. Ela me dava ideia de chat, pra WhatsApp. Ela era bem muito esperta. Tinha dias que a gente passava quase 2 horas. A gente ficava quase a madrugada inteira. Assuntos bobos, nossa, que nunca ficava chato, que a gente nunca deixava. A gente tinha uma conexão tão grande, tão forte. O que mais da novela passando na rua, com uma outra amiga, zoando da mesma forma com outra garota, mas aquela garota não sou eu. Como eu sinto falta dela. Ela ligava todos os dias. Quando eu chegava na escola, eu não me preocupava se as crianças iam falar comigo. Se ela falasse, isso era o suficiente. E hoje, a gente nem se fala direito. E quando se fala, não é a mesma coisa. E a amiga, a gente não conversa. A gente mal se olha. A gente não tem mais assunto, não tem mais intimidade. Tudo acabou. Foi tudo tão rápido. Eu nem consegui acompanhar. Parece que você aperta. Você vê ela passar e não poder dar aquele abraço que eu sempre dava e dizer que eu te amo. E deitar no colo dela. Amiga. Fique comigo, por favor. Eu não posso, amiga. Meus pais não deixam. Ah, que dia triste foi pra mim nesse dia. Só sabia chorar. Ai, esse meu coração todo se escreveu. Que esse
A dor que eu sinto, a saudade eu tô ficando. E eu já tenho da curtir. Pode pensar. Meus aniversários. Você fazia uma festa surpresa pra mim. Uma coisa tão simples, mas eu sabia que era feito com tanto amor. Todo presente do ano que vem real. Esses últimos dias, esses últimos meses foi tão difícil. Não poder ligar pra ela, pedir aquele conselho, mas queria abraçar ela. Te pedir desculpa por tudo. Mas mesmo que isso não... Pena que só isso não ia resolver, né? Ai, como eu sou burra. Perdi minha melhor amiga. Pra você. Gente, o que eu digo pra vocês? Se você tem aquela amiguinha, aquela que não te abandona, aquele amigo que não te abandona, faz de tudo para não magoar. Diga que você ama, abrace, beijo, fica terra. Porque depois que você para de falar, depois que você perde alguém, quando é muito difícil. E o que passa pela cabeça é só esses momentos que você esqueceu de dizer eu te amo, os momentos que você esqueceu de abraçar. Eu já não tenho mais minha amiga aqui comigo. Mesmo ela ainda estando viva, não é a mesma coisa de quando a gente era melhores amigos. Mas você ainda tem a sua. Então viva com ela, vive intensamente de cada momento. Abrace, agarre. Pede conselho. Bata nela, zoa, brinca, conversa. E faz de tudo pra não brigar e magoar. O que já aconteceu comigo e não quero que aconteça com vocês. Porque por causa do momento de raiva, no momento de discussão, no momento de ódio, por causa de uma palavrinha pequenininha, de uma fração de segundos, você pode acabar com a amizade de anos. Eu tô tendo que viver com essa dor no meu peito, eu não sei até quando vai durar. Mas você tem sua chance. Eu tive a minha, eu desperdicei. Aproveite isso bastante, para que mais tarde você não possa se arrepender.